E no quadro Viver Bem de hoje, o assunto é a saúde do homem. Iniciamos este mês com uma nova campanha, Novembro Azul, que chama a atenção para a prevenção de doenças na população masculina. De acordo com o Instituto Nacional de Câncer, os tumores mais frequentes em homens são câncer de próstata, de cólon e reto. Para falarmos mais sobre o tema, o entrevistado de hoje é o médico urologista Sérgio Janceschi. Boa noite, doutor. Muito obrigada pela presença. Boa noite, Carol. É uma alegria estar aqui mais uma vez. Doutor, sobre os cânceres que mais acometem a população masculina, o de próstata ainda segue no topo da lista? Sim, ele continua sendo o câncer mais comum. O homem só perde, vamos dizer assim, para o câncer de pele, não melanoma. É um tumor que ele costuma ser assintomático, não tem sintomas, principalmente no início da doença. E é um câncer que, quando diagnosticado precocemente, em 90% dos casos, ele é curável. Então, por isso, essa campanha, ela é tão relevante, não é? Doutor, é um câncer que pode ser evitado, né? A gente pode falar sobre fatores de risco para o desenvolvimento em câncer, como o de próstata, ou de cólon, ou de reto na população masculina. Existem fatores de risco? Sim, existem alguns fatores que são imutáveis, como a hereditariedade, a raça. Pacientes negros têm uma chance um pouco maior de ter câncer, então devem ser vistos com mais cuidado. Mas existem alguns fatores que são mutáveis, né, que a gente pode mexer, que são sedentarismo, a atividades aeróbicas protegem, a obesidade é um fator de risco, o tabagismo é um fator de risco para todos os cânceres, incluindo o câncer de próstata. E, enfim, a dieta também é uma coisa importante, a falta de alimentos vegetais, frutas, então a dieta rica em gorduras é um fator de risco também. O excesso de álcool também é um fator de risco. Então é curioso e importante salientar que esses fatores que facilitam o desenvolvimento do câncer de próstata, eles também aumentam a incidência de doenças cardiovasculares. O Novembro Azul iniciou na Austrália, em 2003, visando a saúde do homem. É claro que a próstata, por ser um órgão específico do homem, acabou sendo e tem uma importância no diagnóstico precoce e tratamento para curar os pacientes, mas tem também a saúde global, né? Então, as doenças cardiovasculares, a circulação, os próprios problemas de derrame cerebral. E no caso específico do homem, em relação à circulação, a sexualidade também é importante, esses fatores de risco de tabagismo, sedentarismo, obesidade, dislipidemia, que são os colesteróis elevados, são fatores coincidentes. Então, os cuidados com isso acabam trazendo esse benefício para a saúde do homem. Ainda há muitos tabus que cercam a procura pelo médico urologista, né? Ao longo dos anos, doutor, a população masculina tem se preocupado mais com a saúde e quebrado essas barreiras. Como que o doutor avalia essa procura dos homens pelo atendimento médico? Ao longo dos anos, eu estou na medicina, entrei na faculdade há 40 anos, eu noto que isto melhorou. Os homens estão mais conscientes. Historicamente, as mulheres se cuidam mais, até porque elas passam a ter contato com a medicina por ocasião das menstruações, algumas orientações nesse sentido e nas gravidezes. Então, historicamente, os homens ficaram mais desprotegidos. E até porque essa mania de ser forte, ser indestrutível, né? Isto, claro que está deixando de existir. Especificamente no tabu em relação ao toque retal, não é? O surgimento do PSA, que é o antígeno prostático específico, que é um marcador muito importante, né, para o diagnóstico do câncer de próstata, ele até torna, em muitos casos, desnecessário o toque retal, apesar de ser um exame importante. Mas 80% dos tumores podem ser facilmente diagnosticados com o PSA. Então, o exame de sangue, junto com os outros exames que devem ser feitos, como o check-up, é muito relevante.
Então, os pacientes, felizmente, estão muito mais conscientes e mais tranquilos em relação a isso. Que bom. Doutor, a partir de que idade o homem precisa se preocupar com esses exames de rotina que o doutor estava falando aqui? É importante frisar que são esses exames que ajudam na identificação de qualquer tipo de doença ou tumor, né, doutor? Exatamente. Exames gerais, né, desde medição da glicose, colesterol, exames de tireoide e o PSA, a partir dos 45 ou 50 anos, então, especificamente para a próstata, a partir dos 50 anos ou 45, quando tem algum caso relevante, pai ou tio ou avô. Mas, naturalmente, que a partir da vida adulta, se é possível fazer esses exames anuais, é claro que a tendência é o indivíduo envelhecer melhor, não é? Com mais saúde, mais feliz. Então, sempre os exames são bem-vindos, né, doutor? Não Naturalmente. tem idade mínima, digamos assim, Não né? tem idade Quanto mínima. antes, melhor. Com certeza. O câncer de próstata tem uma tendência de ser mais frequente a partir dos 50 anos e com maior índice a partir dos 65 anos. Tá certo. Então, sobre cuidados com a saúde do homem, o entrevistado de hoje foi o médico urologista Sérgio Janceschi. Doutor, mais uma vez, muito obrigada pela presença, pelos esclarecimentos. É sempre muito importante a gente falar sobre saúde do homem também. Eu que agradeço, é um prazer.